Em questão do Enem 2014, questão de química, grande quantidade dos maus odores do nosso dia a dia está relacionada a compostos alcalinos. Assim, em vários desses casos, pode-se utilizar o vinagre, que contém 3,5 e 5% de ácido acético, para diminuir ou eliminar o mau cheiro. Por exemplo, lavar as mãos com vinagre e depois enxaguá-las com água elimina o odor de peixe, já que a molécula de piridina, C5H5N, é uma das responsáveis pelo odor característico de peixe podre. A eficiência do uso do vinagre, nesse caso, se explica pela letra A, sobreposição de odor propiciada pelo cheiro característico do vinagre. Letra B, solubilidade da piridina, de caráter ácido, na solução ácida empregada. Letra C, inibição da proliferação das bactérias presentes devido à ação do ácido acético. E letra D, degradação enzimática da molécula de piridina acelerada pela presença do ácido acético. E letra E, reação de neutralização entre o ácido e a piridina, que resulta em um composto sim, mau odor. O vinagre, de fato, ele é uma substância que contém o ácido acético. O ácido acético, pelo próprio nome, é uma substância ácida, né? O ácido acético é uma substância ácida. Ácido acético, CH3COOH. Ele é caracterizado, ele é classificado como ácido carboxílico, né? Ácido carboxílico são ácidos. Comparado a ácidos inorgânicos, eles são mais fracos, né? Então, esses ácidos aqui, comparado aos ácidos inorgânicos, têm uma característica menos ácida do que eles. Toda substância ácida tem um pH menor do que 7. Então, se eu tenho mau odor caracterizado por substâncias alcalinas, de fato, eu tenho que usar um ácido. A piridina, que é classificada como uma amina, piridina, ela é uma amina. No caso aqui, você não precisaria lembrar da estrutura da piridina, né? Até porque não é necessário, não seria necessário você lembrar dessa estrutura daqui, né? Para poder responder a questão em si. Ela é uma amina e, de fato, as aminas têm um caráter alcalino, ou seja, o pH é maior que 7. Então, se você tem um ácido acético e esse ácido acético vai ser usado para eliminar o odor da piridina, que é uma amina terciária, a gente tem aqui uma reação do tipo neutralização. É uma reação entre o ácido e uma base, no caso aqui uma base de Lewis, já que as aminas têm esse caráter alcalino, de fato, porque elas vão doar pares de elétrons, tá? E essa amina terciária, comparado às aminas primária e secundária, ela é uma das mais fracas, né? A amina secundária seria aquela com maior poder, tá? Se a gente fala do odor do peixe podre, a gente lembra da piridina e da trimetilamina também, que é uma das responsáveis por esse odor, desse mau cheiro aí, dessas substâncias. Tá? Então, aqui a alternativa que a gente vai assinalar é a alternativa letra E. A letra E é a reação de neutralização que vai acontecer entre o ácido presente no vinagre, que é o ácido acético, e a piridina, que reage como a base. Aí eu vou ter uma reação de neutralização, e resulta um composto sem mau odor. Essa reação vai gerar um sal e água. Então, gabarito letra E, essa foi a dica, a gente volta numa próxima. Até mais.